Abril estreia as melhores ofertas. No primeiro, abuse e use. É isso aí, você não perde por esperar. O ano todo vai ter oferta cheia. No abuse e use vai ser fácil comprar. O difícil vai ser, quero ver você me acompanhar. Abuse e use sem. Fraco. Tudo de novo. Abuse, use, ceia. Abuse, use, ceia. Abuse, use, ceia. Abuse, use, ceia. Abuse, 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 use, ceia. Abuse, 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 use, use, ceia. Abuse, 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 use, use, ceia. Abuse, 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 use, ceia. Prazer em conhecer.